Billy Elliot promete para ser o espetáculo do ano em Leão. La resposta de la gente em torno ao musical ha causado tal expectativa, que há poucos dias de realizar-se reizonas a ponto de agotar-se. Em entrevista, Manuel Lopes, organizador do evento ideado por Stephen Daldry, comentou que se estão fazendo esforços por trazer mais de este tipo de espetáculos à la cidade. É o que a gente acuda a estes eventos provoca que podamos trazer outros do mesmo nível. Recordem que isso na produção de Broadway traída por El Productor Alejandro Go em México, Y que deixou impactado Elton John, quem é o encargado de la música. Esta é isso na produção única que traeremos a Leon Y uma oportunidade muito importante para ver espetáculos de este nível, afirmou. La história de esta puesta em escena se situa em County Durham, província do Norte Inglaterra, bajo o clima de La Huelga de los Mineros que tuvo lugar de 1984 a 1985, bajo o mandato de Margaret Thatcher. Billy Elliot is uma história motivante sobre um pequeno nino e Y su constante luta em contra de las adversidades Y los estereótipos. É o nino cambia los guantes de boxe por unas zapatilhas de balé descobrindo sua paixão por la dança, todo em contra de las creencias Y tradiciones de su padre, quien es líder de la huelga de mineros. Essa é uma história que inspira a crer em los sueños como nos inspiramos todos, e é a história de um nino que se enfrenta a la adversidade Y logra superá-la, Anadio Lopes. Para traer este show a Leon, se necessitaram meses de scouting revisiones. Y aún que el Teatro Bicentenario fue una de las opciones, se opta por el Domo de la Feria por la capacidad facilidades Y acústica. La venta de boletos e outros de los alicientes pois a poucos dias de realizar-se, remuxa gente interessada em o espectáculo. Essa é a única apresentação que se realizará em Guanajuato, Y la gente está tendo uma muito boa resposta, assim que los invitamos a apoiar para seguir traindo este tipo de espetáculos, reiterou. Billy Elliot se ha apresentado em 30 países, se ha representado durante 13 anos Y ha ganado 30 prêmios em Broadway Y 80 a nível mundial. Em México começou exitosamente desde o ano passado. No título Pierdas, que é Billy Elliot, é o musical. Quando, 7 de julho donde, Domo de la Feria é a que é hora, dos funciones, 6 y 9 de la noite. Costo, va de los 550 a los 1650 pesos, precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas Y, puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.